onato pesilia tu tawai a te ia. Ona toi nofu leo ia iunga ma pape atu ia te nato. O soto wile ai sanana sala. Ia rua i tongi se maa ia te ia. Ona toi punou leo ia ma tusi le ele. Ona to whanongo ia. Ona taito tasi leo i la tau manu papo. E ato mai i toi ina. O tuua nao i isu nama, mare pa fine o no tu i tonu. O tu e nofo i rumo i isu, o si a fia o le aise kanata, o nao i fine nama. O na feta lai e tu leo ia i ate ia, funai, o i fe ea i nato. O le fa salama i aise tasi i ato e. O fai mai o ia, lea i ie, e lea i lava se tasi. Talai e leo Iesu i ate ia. O te le whasana foi i ate oe. Alu i oe. Aua e te toe an sala. Ia whanaruia te mai e tua. E a re tato pei tau o whanamolongo i an ate o kia. Ia i ate ia pēr lona lapa di inga ma tuma wai. Nei maasa o maasa i oe i whakapau, whakapau lala. Amen. Mabu Kongo Manunan.
Quem foi o pai mais tosco por nu, e a seiva não, o miel, o folano, a loja, e a pior, a loja, e a loja, o miel, o colheiro, o e aí, contava a carecia, a loja, a loja, a teve o chute, a talento, e tal, se aí, todo o carecia, não foi tua, a loja. Mas foi pela hora da sala, ele era de muito mais do que o meu. Foi o meu, a fama de mais do que o meu. Ele era o nosso Senhor. O afaína aí era uma manufata, não é como tu. E a amor de mão, ele está na mão, ele era. Sala aí, mas ele fuma, não é o toque, ele não é o meu.
Senhor, lá com o pastor Pinho.
Oh,
Lena te foa ina mai ne manu malo ya te tatou. Talu no tatou o li o Jesu Kriso. A wao nore pulu tonu ane atua ilo nalo fatu no atele. Awe natu ai ate iole a nganga o lo tatou te manei.
O leu o tato tu e na tua e não tino ir tu no mau. O lele ele, ele ele ele. O lele fulefu, ele le fulefu. Male fuefu, ele fuefu. Tantou tu tato tu no mau matua famo e moe ele tu e tu e le ola famo vau. O não o tato ali o Jesu Cristo. Olha na tele o outro netino olhando. Olha o pai é fato tal e o netino mata o pie. E tu somar mano. Na tele o pai é um fato e lá no inaio me uma e até ia lá. De que ele soe oi o tudo mano. Oi o leão e fala gau o tema. Mas mano mano ele tinha o leote. On fama no inale o mano ele langi mota gata fato tua o malau. A mulher é o ótimo, é o ótimo, ele é o ele lava o talaima e ele é a ama. E não o lato malo lo e o lato malo e a tira. O ele é o lato iluma e ele não foi ali, ele é a tua. O lato o ana foi e a teia e não malo malo e lá o mal pô. O ana foi lá o que é o ana e a teia. Lato te vava aí a tu foi e ana foma. E aí foi o lato um aululo na sua pá. Eu estava todo talo. Mas tudo mal. E a saúde e matou, mas lá estou uma e uma mãe lá na sua pá. E tal, fia e matou, e matou na fala, lá o fantasma, mas lá estou uma. O eu lá o si, o meu lá o fio e lelangue. E daí a fantasia e matou, mas eu lá estou tudo, mas eu lá. O eu lá só e fotea. Mas eu lá o pulei lá o fantasma lá o fio. Mas é a ganga para ir lá. Ole a tua to tasi e falo rau, ele ai se ngata anga. Amen. E tato vi pese pa ma vai atu vi te mao. Solo tato li ile mon manu yo le tuol to ma mon alo mon nga ko ia ya to to pela wa so uma ile on no amen ya mon wi an mona ngia Mas o que é que você está fazendo?
Tambah ni mana? Nang tak mungkin air juga. Saya yang kuku sah. Kamu ada siapa mana? Kamu ada siapa mana? Ya, susah saja. Umi, umi, kuaku. Tak. Bisa, mana rumah kau tu? Mana rumah? Mana rumah?
我也过，我没过。 Kau kei iwan, jadi, baik kau dari ayah.
Vamos lá.
Vamos lá, pronto, por uma porta aí, pra pão aí, vamos lá, vamos lá, dia. Vamos lá, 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 Thank you.
Pas
puxa a rapa, machu, puxa a boa. Vai! Thank you.
aí de São Paulo, olha aí. Ai, não. Passando no